Boa tarde. Tava curtindo, sim. A Luna adora Elton John. Muito bem. É muita viadagem, né? Um professor começa a aula com um gato. Mas fazer o quê, né? Vamos falar de pancreatite. Começando a gravação. Então, pessoal, conforme eu combinei com a Maria Clara, essa aula é muito longa, ela dá mais de uma hora, então a gente vai interromper hoje e terminar amanhã às 19 horas. Ok? A aula com mais de uma hora fica chata. Vamos começar? Então, vamos falar de pancreatite aguda primeiro, depois de pancreatite crônica. Esse conceito aí é clássico, vocês já sabem, né? Um processo inflamatório agudo do pâncreas que envolve não só o pâncreas, mas também os tecidos peripancreáticos. A pancreatite aguda não é apenas uma inflamação local do pâncreas. Por isso que, em alguns casos, ela se torna grave, porque outros órgãos, e sobretudo a inflamação adjacente ao pâncreas, né, chamados tecidos peripancreáticos, né, inclusive órgãos distantes, né, podem sofrer, como o rim, como o pulmão. O pâncreas é o órgão mais escondido do abdômen, né, quase sempre inacessível, somente quando tem grandes cistos, né, os chamados pseudocistos, que há a possibilidade de palpação do pâncreas, mas normalmente é um órgão que não tem acesso à palpação. Lembrando a fisiologia do pâncreas, ela se divide em duas, endócrina e exócrina. A endócrina está relacionada a diabetes, né? A baixa produção de insulina e aumento da glicose, que é a diabetes. E a função exócrina do pâncreas está relacionada à pancreatite, né? Que são a função exócrina, justamente a produção de enzimas que vão degradar o alimento para o intestino absorver. As principais são a amilase, lipase, a quimiotripsina e a tripsina, tá? Então, aqui relembrando a fisiologia do pâncreas. Do ponto de vista de fisiopatologia, essas enzimas, elas são ativadas no duodeno. Então, elas refluiriam para o pâncreas, tá? Levando à autodigestão. Há sempre uma controvérsia muito grande da fisiopatologia da pancreatite aguda, esta é a que tem uma aceitação melhor. Enzimas já ativadas no duodeno refluiriam para o pâncreas e provocando, então, a autodigestão e inflamação do pâncreas, né? Quais sejam? Tripsina, fosfolipase, a elastase e a calicreína, tá? Então, tá aqui a anatomia do pâncreas, né? Para o entendimento da pancreatite aguda, né? Então, tá aqui o hepático direito, o hepático esquerdo, o canal hepático comum, o colédoco, cístico e vesícula, tá? Então, uma pancreatite, por exemplo, biliar, o cálculo, né, vem por aqui, impacta aqui, está impactando aonde? Na saída do pâncreas. O que vai acontecer? Pancreatite, tá? Então, a pancreatite biliar, a gente vai ver mais à frente, que é a causa mais comum, justamente pela anatomia do pâncreas com o colédoco. Existe a classificação anatomopatológica, ela é importante para o ponto de vista de entendimento da gravidade da pancreatite, tá? A forma, a classificação antiga, a forma edematosa, hemorrágica e necrotizante. Tinha a forma mista necro-hemorrágica. A classificação atual
A pancreatite é intersticial, que é 80% dos casos, e necrotizante, que é 20% dos casos, tá? Então, lembrando aqui, quando se trata de uma pancreatite necrotizante, é a minoria e é a mais grave. Como é que funciona isso? A pancreatite aguda, há uma produção de líquido, né, que extravasa do lado de fora do pâncreas para o espaço pararrenal. Então, forma uma coleção líquida, tá? Que durante a convalescença vai desaparecer. Então, a forma anatomopatológica é importante ter esse entendimento. Há uma inflamação do pâncreas, que ali é uma glândula, né? O pâncreas é uma glândula, né? Que forma toda uma coleção líquida do lado de fora do pâncreas, tá? E na forma intersticial, isso há uma reabsorção desse líquido, né? Durante a convalescença, esse líquido desaparece, tá certo? Quando esse líquido não é absorvido espontaneamente, aí há a formação do pseudocisto. Por que a expressão pseudocisto pancreático? Porque, na verdade, esse cisto não é no pâncreas, ele é do lado de fora do pâncreas, tá? Não é que não existe o cisto, não é um falso cisto, ele existe. É falso porque ele é pancreático. E, na verdade, ele não é pancreático. Pseudocisto pancreático, do lado de fora do pâncreas, tá? Por isso a expressão pseudocisto. O cisto pancreático, né, tem alguns casos que é dentro do pâncreas, aí é só cisto pancreático. A expressão pseudocisto pancreático é porque o cisto é do lado de fora do pâncreas, decorrente dessa exudação de líquido da pancreatite aguda do lado de fora do pâncreas. Isso acontece sempre na pancreatite. Quando a pancreatite é intersticial, é benigno, reabsorve e isso aí resolve tranquilamente. Quando a pancreatite mais grave, incluindo a necrotizante, essa reabsorção não ocorre perfeitamente e se forma o pseudocisto, tá? Pode acontecer necrose, que essa necrose pode ser infectada ou não infectada, estéril, que é mais comum, e no caso de necrose infectada, pode até formar um abscesso, tá certo? Isso aí independe se há ou não necrose, e sempre a partir de 4 semanas do início do quadro. Lembrando que a forma necrotizante pode ter hemorragia, que é a pancreatite que quase sempre tem mortalidade muito alta, tem uma mortalidade muito alta, né? Pancreatite hemorrágica, que é uma complicação da pancreatite necrotizante, tá? Então, lembrando que o líquido desaparece na intersticial necrotizante, na necrotizante raramente desaparece, tá? Mas a pseudocisto pode formar tanto na intersticial como na necrotizante. Porém, na intersticial é bem mais raro, quase sempre resolve espontaneamente. Qual a causa mais comum de pancreatite, né? Não é álcool, tá? A causa mais comum de pancreatite é litíase biliar, tá certo? O álcool é a segunda causa. Eu estou falando de pancreatite aguda, num pâncreas saudável, num pâncreas sadio, tá? Porém, quando o paciente já tem uma pancreatite crônica, né, uma inflamação crônica uma fibrose no pâncreas, disparada, a principal causa é álcool. Tá certo? Isso é a segunda aula, pancreatite crônica. Mas na pancreatite aguda, um pâncreas saudável, a causa mais comum é litíase biliar. Porém, existem várias causas. Nessa primeira tela são as causas mais comuns. Tem alguns medicamentos, né? Diuréticos, corticoides, azatioprina, que é imunossupressor, anticoncepcional, pode causar pancreatite aguda. Sulfa, pentamidina, 6-mercaptopurina, então, medicamentos que não são muito usados. Os diuréticos, os corticoides e os anticoncepcionais, que dessa lista são os mais usados, podem causar pancreatite aguda. Não é comum isso, né? Ainda mais pelo tanto que é usado corticoide, anticoncepcional e diurético. O traumatismo abdominal, por exemplo, acidente de carro pelo impacto com o volante, né? Pode causar pancreatite. Também não é tão comum. E a colangiopancreatografia retroendoscópica, que é aquela que nós falamos semana passada, que estuda o colédoco. Se jogar muito contraste, pode dar um pancreatite. Mas geralmente é um pancreatite leve, tá? Nada importante. Esses vírus aí, sobretudo da caxumba, né? Pode dar pancreatite, tá? Então, na verdade, aqui, o que chama a atenção dessa primeira tela, colelitíase e alcoolismo, tá certo? Me expressei mal quando eu falei que aqui são as causas mais comuns. Uma terceira causa, aqui, ó. Essa aqui, que é a terceira causa de pancreatite, triglicérides, tá? Nos portadores de hiperlipidemia, né?
essa doença de Frederickson. Então, essa é a terceira causa de pancreatite aguda. Se o triglicérides passa de 1.000, e necessariamente esse paciente é um portador de síndrome metabólica, que vocês devem estar estudando isso no endócrino, ou vão estudar, ele é um candidato à pancreatite aguda. Tá? Outras causas, hipercalcemia, hiperparásis, câncer de pâncreas, e aqui causas mais raras, tá certo? Ficam citadas. O que vocês têm de lembrar? Litíase biliar, álcool e hipertrigliceridemia, tá? Doença de Frederickson. Mas quando o triglicérides passa de 1.000, chegando perto de 1.000, cuidado. Uma dor abdominal num paciente que sempre tem triglicérides muito alto, e você deve pensar em pancreatite aguda. E, sobretudo, quando o paciente nega alcoolismo e não tem no ultrassom pedra na vesícula, não tem cálculo nenhum. Ora, se ele tem uma pancreatite aguda, não tem cálculo na vesícula, não tem nenhum sinal de litíase biliar, não é alcoólatra, não bebeu, é só pedir um triglicérides. Não faz parte da rotina do abdômen agudo no atendimento de urgência no hospital você pedir triglicérides, né? A não ser nessa situação, ok? Quadro clínico da pancreatite aguda. Olha só, aqui já começa alguns viés que são interessantes a gente deixar bem marcado. 90% dos casos tem dor abdominal. Ora, já muda um pouco. De cada 10 pacientes com pancreatite aguda, um não tem dor. Esse paciente é um paciente difícil de diagnóstico, tá? Então, aquela coisa que pancreatite aguda é igual dor em barra. Não é assim. Tem 10% que não tem dor nenhuma. E olha só, chamando atenção também. Metade dos casos é dor em barra. Metade dos casos é dor não é em barra, tá? Então, o paciente vai relatar o quê? Muitas vezes ele chega no pronto-socorro relatando que estou com uma dor forte no estômago. Pronto, já induz o plantonista, isso é muito comum. Isso é muito comum. O paciente fala lá, estou com uma dor forte no estômago, tá? E na verdade, ele não tem dor no estômago, tá? Ele está querendo dizer na região do estômago. E não é originária do estômago, pode ser uma pancreatite aguda, tá? Então, lembrando sempre, dor no abdômen superior, lembrar sempre de três situações: pâncreas, vesícula, estômago duodeno. Pâncreas, vesícula, estômago duodeno, tá? Então, quando ele fala, estou com uma dor forte no estômago, ele está querendo dizer, estou com uma dor forte na região do estômago. Como vocês estão vendo na tela, metade dos casos da dor abdominal, da metade dos casos que tem dor, é em barra. Ele já chega dizendo, está com uma dor forte, espalha a mão para um lado do outro, empurrão direito, epigastro e empurrão esquerdo. Porém, metade dos casos é uma dor localizada no epigástrico, porque o pâncreas está ali atrás e te induz a achar que é estômago. Cuidado com isso, tá? É uma dor de início súbito. Náuseas e vômito, tá? O paciente tem vômito porque ele tem é um abdômen agudo inflamatório, pancreatite aguda, extravasa líquido do pâncreas, cai em cima do intestino delgado, são 4 metros de intestino delgado, né? Extravasa líquido ali, automaticamente o intestino paralisa. Ele entra, ele para de contrair. Então, chamado ileo paralítico. Se o intestino, 4 metros do tubo digestivo, não contrai, qual que é a primeira reação? Vômito. Toda a secreção que o pâncreas e o suco gástrico, vesícula, né, fígado, tudo que produz, deve descer pelo intestino delgado. Ora, se tem líquido em cima do intestino delgado, está paralisando o intestino delgado, formando ileo paralítico, o que vai acontecer? Vomitar. Então, é por isso que o paciente que tem pancreatite aguda vomita. Aliás, é a lógica do abdômen agudo inflamatório. Eles, qualquer que seja, um apendicite severo com peritonite, o intestino delgado para e a pessoa começa a vomitar, tá? Às vezes você tem que passar sonda nasogástrica para drenar essa secreção, já que não está descendo, tá? Você passa a sonda nasogástrica para a secreção sair, o paciente parar de vomitar e aquela distensão, aquele ileo distendido diminuir, tá? Então, já estou adiantando um tratamento de íleo paralítico importante. Qual seria o mecanismo que a hipertrigliceridemia causa pancreatite? É tamponamento mesmo da drenagem pancreática, forma rolhas ali de gordura. Então, a dor abdominal, 90% dos casos, em 10% é indolor. Então, presta atenção, lembrem disso, hein? 10% é indolor, tá? Muito bem. E metade não é em barra. Então são coisas que já dificultam. Esse paciente vai chegar na urgência dizendo que está com dor forte no estômago, tá? Pode ser, evidentemente, com uma dor forte no estômago. Mas às vezes não é.
na região do estômago, ele tem, na verdade, uma pancreatite. Além da dor abdominal, ele pode ter também uma distensão abdominal, pode, inclusive, ter uma pancreatite com derrame pleural e insuficiência respiratória. Se tem uma pancreatite necromorrágica, ele pode ter um choque hipovolêmico, tá? E pode ter uma icterícia, pela compressão do pâncreas no colédoco, né? A cabeça do pâncreas é demasiada e comprimir o colédoco e formar a icterícia. Então, o quadro clínico da pancreatite aguda, ele é rico, tá? E pode ser grave. Então, faz parte do diagnóstico diferencial da pancreatite aguda, como eu falei, já que é um abdômen agudo inflamatório, essas situações aqui. A isquemia mesentérica é quando você tem a chamada infarto abdominal. Falta oxigênio, alguma artéria obstrui e falta oxigênio em alguma parte do intestino, geralmente é o intestino delgado. São 4 metros ali que depende da circulação, da oxigenação da artéria mesentérica. Então, uma obstrução, um quadro de isquemia mesentérica faz parte do diagnóstico diferencial da pancreatite aguda. Tá? A úlcera perfurada. A úlcera perfurada também é um quadro de abdômen agudo, vocês vão ter estudo no curso de urgência, né? Esse diagnóstico diferencial é difícil. Um simples raio-x de tórax vê o pneumo peritônio. Tá? Então, é fácil esse diagnóstico de úlcera perfurada. Não se pede endoscopia em úlcera perfurada, não precisa. Um simples raio-x de tórax mostra o ar entre o diafragma, né, e o fígado. Então, é chamado pneumo peritônio. Se você fizer uma percussão nessa região, você vai achar o sinal de Joubert. Você vai achar ar, timpanismo, onde deveria ter uma cistes. Timpanismo na região do fígado. Isso não é normal. Tem ar ali dentro. Por que tem ar? Porque uma úlcera perfurou. Raio-x de tórax mostra o pneumo peritônio. Obstrução intestinal, esse paciente está distendido, né? Essa obstrução intestinal pode ser por um volvo, uma hérnia encarcerada, por um tumor, né? Uma intussuscepção, são várias as causas que no curso de urgência, no curso de cirurgia, vocês vão ter. Faz parte do diagnóstico diferencial de abdômen agudo. A cólica biliar. A cólica biliar, pura e simples, ela não simula muito a pancreatite aguda, mas quando ela tem uma colicistite aguda, ou uma colangite, que é a forma mais grave da cólica biliar, eu falei isso para você semana passada, faz parte de você ter certeza que essa litíase biliar não provocou uma pancreatite. Então, nos exames de imagem, exame de sangue, né, a gente vai ver daqui a pouco, isso fica claramente mostrado. É uma pancreatite biliar, ou só uma cólica biliar, uma colicistite aguda. Às vezes, isso não fica muito claro. Então, na propedêutica inicial, já é fácil discernir. E a M, parede inferior, olha só como é que são as coisas. Você pode ter um paciente com infarto e essa dor não ser dor precordial. Essa dor, às vezes, pode ser na região epigástrica, quando está localizada na parede inferior do coração e a dor é localizada na região epigástrica. Então, cuidado com isso. Esse paciente, não, se ele não tiver alguma propedêutica objetiva para o coração, ele pode ter uma parada cardíaca por um infarto não tratado. Fica pedindo ultrassom, será que é uma pancreatite, será que é uma úlcera perfurada, e ele não está sendo tratado. Então, é uma situação complicada. Tem que ter muito cuidado. E como é que vai fazer essa diagnóstico diferencial? Ele já tem todo um fator de risco de infarto, já é um paciente que sabe que tem angina, que tem fator de risco, tem história familiar. Então, muito cuidado no paciente que tem outros sintomas, que sejam de dispneia, de dor indo para o braço, indo para o ombro, tá certo? Sobretudo de falta de ar, de cansaço, com dor na região do estômago. Pode não ter nada a ver com o estômago, nem ser uma pancreatite. Pode ser um infarto, parede inferior do coração. Não é comum isso, né? Geralmente o infarto, a dor é bem precordial mesmo. A gravidez ectópica, quando o diagnóstico demora muito, esse paciente vai ter uma gravidez fora do útero, né? Geralmente é na tubuterina, mas às vezes essa tubuterina perfura e forma ali uma peritonite e dá toda uma dor abdominal difusa, às vezes mais localizada no abdômen superior, pode confundir com pancreatite aguda. Mas não é comum. Geralmente, a gravidez ectópica, a dor é abaixo no abdômen inferior, não é no abdômen superior. Chama atenção que, então, a úlcera perfurada e cólica biliar são as duas principais de abdômen superior, que se faz diagnóstico diferencial com pancreatite aguda. Lembrando, então, que o abdômen superior, vocês têm que ter atenção para 3 situações. Estômago duodeno,
pâncreas e vesícula. Lembrando que são as três órgãos que mais doem em dor no abdômen superior. Para terminar esse assunto de dor, lembrando que quando o paciente fala dor intensa no estômago, cuidado. Ele não, de induzir queda do estômago. E, na verdade, isso é uma pancreatite. Como pode ser também de vesícula, nem sempre hipocôndrio direito, tá? Atenção para esses viés, tá certo? Diagnóstico laboratorial. Como é que a gente faz a leitura laboratorial de uma pancreatite aguda? É a amilase alta. Ela não é específica, tem amilase também na saliva, tá certo? Porém, ela tem uma sensibilidade de 70% de casos, tá? Olha aí, o problema. Um terço dos pacientes com pancreatite aguda, mas ela não sobe. Você imagina se aquele paciente que está nos 10% não tem dor, ele tiver também nos 30% aí que não tem amilase alta. Não faz diagnóstico de pancreatite nunca. É difícil. Mas é importante lembrar que nem sempre pancreatite aguda você vai ter amilase alta. 70% sim, 30% não. Tá? E essa amilase, que o valor normal geralmente é até 180, ela tem que estar acima de 500. Tá? Evidentemente no seu pico, acima de 500 no seu pico. Ela se eleva nas primeiras 24 horas, vai até 72 horas. Então, se o paciente fala que começou a dor, já tem 4, 5 dias, você tem uma amilase aí de 200, não é pancreatite aguda, não. O gente falou que é só acima de 500. Bem, mas tem 4 dias que começou a dor, então ele já subiu e já desceu. Ou então, o paciente fala, estou com uma dor muito forte, começou quanto? Começou hoje, mais ou menos, 8 horas da manhã, são 5 horas da tarde, 9 horas de dor, essa amilase não subiu. Não adianta pedir agora. Se pedir agora, vai dar 200, 250. Não é pancreatite aguda. Tem que ser acima de 500. Não, tem que esperar, é de 24 a 72 horas. Então, a leitura laboratorial, você tem que prestar atenção em nuances que ajudem a fazer uma leitura correta. Simplesmente, uma amilase acima de 500, igual pancreatite. Não é. Deu 200, não é. Não, deu 250, não é. Peraí, foi entre 24 e 72 horas do início da dor? Então, é importante ter esses detalhes, é isso que diferencia um profissional. É atenção no detalhe, tá? Se persistir elevado por mais de uma semana, significa evolução desfavorável. Você espera isso, 72 horas ela começa a baixar, tá? Não tem relação de gravidade com o nível da amilase. Você pode ter amilase de 1.000 e amanhã já está em 300, tá certo? Outro caso pode ficar em 500, 600 e não baixar nunca. Então, essa é mais grave que aquela que foi a 1.000. A questão da amilase é a persistência por tempo, não pelo tempo, pelo nível da amilase. Quanto mais tempo alterada, pior. E na pancreatite aguda por hipertriglicidemia, olha só, isso é muito importante, tá? Geralmente ela não eleva muito. Como é que eu vou fazer o diagnóstico? A amilase na urina, a amilasúria, tá? Que não tá assim, na urgência, nos laboratórios que trabalham, que ficam de plantão em urgência, não faz. Então, isso aí também atrapalha o diagnóstico, tá certo? Mais fácil você fazer um diagnóstico de pancreatite por hipertriglicidemia pedindo triglicérides, do que ficar confiar na amilase, não adianta, porque a amilase não sobe muito na pancreatite aguda por hipertriglicidemia. E a amilasúria não é qualquer laboratório que faz, essa é confiável. Então, você pede o triglicérides, ele vem acima de 1.000, pronto. Não precisa nem de ficar esperando algum laboratório que faça amilasúria. Tá? Entendido isso? Ok? Então, a terceira causa de pancreatite aguda, que é a pancreatite por hipertriglicerídemia, o diagnóstico ele é feito na amilasúria, que não está na rotina dos hospitais. Então, confie mesmo no triglicérides. Então, tem de lembrar de pedir o triglicérides. Tá? Continuando a leitura laboratorial, e a lipase, ela é bem específica, só tem no pâncreas, ao contrário da amilase, que tem também na saliva. Mas ela não é tão sensível quanto a amilase. 60% dos casos, ela está alterada, tá? Ela tem uma vantagem, ela fica elevada por mais tempo que a amilase. Então, se esse paciente já chegou com 4, 5 dias de dor, que a amilase já normalizou, a lipase ainda continua alta. Ela demora um pouquinho para subir, mas fica mais tempo elevada, tá? Pode inverter, mas é raro. Tá certo? E o valor normal tem vários métodos de avaliação de lipase, você considera 3 vezes o valor normal, mais ou menos igual a amilase, né? A amilase, 150, 180 o valor normal, você considera 500 aí, nível de pancreatite aguda. A amilase, 500 nível de pancreatite aguda. Pancreatite crônica agudizada, não espere a amilase tão alta, não tem muito tecido pancreático para produzir amilase. Pancreatite crônica já tem fibrose. Então, a gente vai ver isso na aula de pancreatite crônica, que a amilase na pancreatite crônica aguda sobe bem menos que na pancreatite aguda
um pâncreas saudável, ok? Entendido? Muito bem. E esse exame aí, então, a amilasúria, né, que é a amilase na urina, ele é importante na hipertrigliceridemia. Os Estados Unidos, eles usam muito essa relação clearance amilase creatinina, né, valor normal de 1 a 4%, na pancreatite aguda ele sobe de 8 a 10%. Ajuda muito no diagnóstico, mas infelizmente não está na rotina aqui no Brasil. Quando se pede cálcio, tá, no caso da pancreatite aguda, é só menos situação de gravidade, né, o cálcio vai baixando, é sinal que a pancreatite está agravando. O exame básico é a amilase e lipase, esses são os principais. Os outros estão ajudando. A glicemia normalmente pouco tocada, a desidrogenase na pancreatite aguda necrotizante, a desidrogenase lática, né, que é a DLH, ela, em qualquer necrose ela eleva, igual proteína C-reativa, né, aqui, ó, proteína C-reativa ajuda na inflamação de necroinflamação, mas ela é específica, né, se o paciente tomou uma injeção no músculo e aquilo lhe deu uma reação inflamatória, a PCR já sobe. Toma uma pancada no joelho, a PCR já sobe. Tem uma amigdalite, PCR sobe. Então, qualquer processo inflamatório necrotizante, PCR sobe. A vantagem do PCR na pancreatite aguda é controle de cura. Se eu tenho um PCR de 200, daqui a 2 dias ele está 150, sinal que minha pancreatite está melhorando. Se eu tomo um PCR de 200 hoje, daqui a 2 dias está 300, a pancreatite está piorando. Então, é mais para você fazer uma comparação. Tá? Mesma coisa a DLH. Gama GT, fosfatase alcalina e bilirrubinas, e são provas de função colestática. Tá? Então, na icterícia obstrutiva, numa pancreatite biliar, serve para ver o nível de colestase, o nível de obstrução desse colérico que está provocando essa pancreatite aguda. Então, ajuda nesse sentido. Tá? E o leucócito, né? Quando leucocitose acima de 15 mil, pode ter um quadro infeccioso aí, junto uma pancreatite, às vezes, com necrose infectada. Então, são os parâmetros de infecção, né? Leucocitose, como diz o Lipa esquerda, é parâmetro de infecção, e na pancreatite aguda isso ocorre quando a necrose é infectada. Ok? Muito bem. Então, seguindo aqui, diagnóstico por imagem da pancreatite aguda, o raio-x de tórax, ele pode mostrar um derrame pleural. Quando uma pancreatite tem muita exsudação. Olha, uma pancreatite aguda pode exsudar 4, 5 litros por dia. É muita coisa. Tá? E por drenagem linfática, você pode ter um derrame pleural. Tá? O raio-x de abdômen, o raio-x de abdômen simples, vocês podem achar esses achados, né? Hílio paralítico, dilatação do intestino grosso, o músculo psoas, que é facilmente visto na pancreatite, no raio-x de abdômen, ele desaparece. Você não consegue enxergar porque está borrado ali por exsudação do pâncreas. E aumenta tecidos moles, que é justamente líquido, né? Então, esses são os achados no raio-x de abdômen. O hílio paralítico, que é um intestino delgado bem dilatado, chamado alça sentinela, é que não está tendo peristaltismo, porque está derramando exudato de pancreatite em cima do peritônio, em cima das alças. Então, esses achados aqui, ó, 42% dos casos de raio-x no pancreatite aguda, você tem dilatação do colo. Em 40% dos casos do raio-x, você vai achar alça sentinela, esse hílio paralítico bem dilatado. Uma incidência menor, o psoas você não enxerga, 20%, aumenta tecidos moles, e a complicação pleural, aproximadamente 11%, bem menor. Porém, chama atenção, se quer fazer um raio-x de abdômen no serviço de urgência, está suspeitando de pancreatite, a expectativa é que você acha um intestino grosso dilatado e um intestino delgado também dilatado, chamado alça sentinela, né, pelo hílio paralítico. Isso é porque está extravasando o líquido de pâncreas no peritônio, irritando o delgado, irritando o cólon. Tá? Lembrando que derrama até 4, 6 litros de líquido num dia, por dia, na pancreatite aguda, né? Para onde vai esse líquido? Derrama pelo peritônio. Esperamos que seja reabsorvido, senão vai formar pseudocisto. Bom, então o raio-x ele te dá algumas informações básicas, né? Porém, um exame muito interessante é o ultrassom. Lembrando que o ultrassom, ele vê órgão sólido, como o pâncreas, mas não pode ter muito ar, senão vai atrapalhar. O ultrassom não gosta de ar. Não existe ultrassom de estômago, de intestino, né? O ultrassom é de órgão sólido e órgão líquido. Por exemplo, uma bexiga cheia, tá? Uma vesícula cheia. Mas um intestino com ar não vê nada e ainda atrapalha. E como o paciente com pancreatite aguda, ele pode ter um hílio paralítico,
muito ar nesse intestino delgado, pode atrapalhar muito a visualização do pâncreas. Como eu falei desde o início, o pâncreas é um órgão muito escondido, né? Ele é inacessível à palpação e é também difícil no ultrassom, quando está com muito ar, de ver o pâncreas. Então, o milho paralítico pode atrapalhar para ver essa pancreatite, tá? Porém, o ultrassom já é muito bom para ver se tem cálculo, né? Se é uma pancreatite biliar, se ele negar o alcoolismo. Então, o ultrassom mostra aumento do órgão, principalmente da cabeça, né? O edema da cabeça ou se é um edema difuso. Porém, a visão pode estar prejudicada pelo milho paralítico. Vai mostrar a litíase biliar e vai mostrar que o intestino grosso está muito dilatado e só serve para atrapalhar para ver o pâncreas, tá? Diagnóstico por imagem é aquele exame que a gente falou semana passada, né? CPRE, colangiopancreatografia retrógrada endoscópica, endoscópio que é feito com aparelho de endoscopia, retrógrada que joga contraste da onde sai a bile e sai o suco pancreático, você entra pelo duodeno, cateteriza ali a papila e joga contraste na árvore biliar e no pâncreas. Então, por isso que é retrógrado. Colangiopancreatografia, porque você está contrastando a árvore biliar e o pâncreas. Então, esse exame ele é feito com papilotomia, papilatomia, incisão da papila. Para retirar um cálculo. Você retira o cálculo, que está provocando pancreatite aguda, tá? Pronto. Está curado esse paciente. Removeu a causa. Então, esse exame CPRE com papilotomia, ele na coleta de litíase com icterícia, semana passada eu falei que é um exame terapêutico, diagnóstico terapêutico. E aqui, ele é um exame terapêutico. Você vai tirar o cálculo para remover a causa dessa pancreatite biliar. Tá? Ultrassom endoscópico é um ultrassom na ponta do aparelho de endoscopia. Então, o que é ultrassom? Você coloca aqui em cima do abdômen e está vendo os órgãos embaixo da pele. Quando você tem um ultrassom na ponta do aparelho de endoscopia, você entra pelo tubo digestivo e está lá dentro. Então, você está do lado do pâncreas, você está do lado do coleto, você está vendo tudo mais perto do que simplesmente pôr um aparelho aqui em cima da pele. Então, é um exame muito mais preciso. Evidentemente que muito é invasivo, poucos lugares fazem, é um exame caro. Então, ele não é nunca de primeira escolha, mas serve para identificar o cálculo que está provocando a pancreatite biliar. Ok? Deixa eu só fechar uma janela aqui, que está frio, gente. Só um minutinho, por favor. Bom, continuando. Diagnóstico por imagem, né? Tomografia, sem dúvida que é o melhor exame para pâncreas, tá? Excelente exame. Ele dá com clareza se é um pancreatite intersticial ou um pancreatite necrotizante, tá? Para acompanhar a cura dessa pancreatite é o melhor exame. E não, inclusive, não há evidência que a ressonância seja melhor que a tomografia multislice tridimensional que vira o pâncreas, você vê em todas as dimensões. Critérios práticos para diagnóstico da pancreatite aguda, tá? Então, são dois desses três critérios, tá certo? A dor abdominal característica, amilase ou lipase 7, 3 vezes o valor normal, no caso para guardar amilase acima de 500, e achados característicos de pancreatite na tomografia de abdômen. Então, mais fácil é o quadro clínico com amilase, que se no serviço de urgência você faz, depende só de você e do laboratório. Se tem esses dois aí, já está bem adiantado o diagnóstico. Amilase não deu nada, lipase não deu nada, não está descartada a tomografia. A pancreatite, como eu falei, a sensibilidade da amilase é 70% e da lipase é 60%. Naquele período, 24 a 72 ou um pouco mais. Aí vocês vão pedir a tomografia. Fechou dor abdominal com tomografia característica, fechou o diagnóstico. Então, a forma mais simples é fechar o diagnóstico com dor e amilase alta, nem precisa da tomografia. Não fechou com amilase alta, pede a tomografia. Pronto. Agora, só tem a dor. Tomografia não deu nada. Amilase não deu nada, isso provavelmente não é pancreatite aguda, tá? Ok? E lembrando que 10% dos casos esse paciente não tem dor. Você vai fazer um diagnóstico para tomografia e amilase. Não é fácil. Você imaginar uma pancreatite aguda sem dor, tá? Mas existe a possibilidade. Entendido? Então, critérios práticos, dois desses três critérios: dor, enzima
e tomografia. Dois desses três, né? É muito comum ter os três, tá? Aí fica muito mais fácil o diagnóstico. Entendido? Então, aqui é uma pancreatite intersticial. Aqui, estou descendendo. E aqui é uma pancreatite necrotizante, né? Jogou contraste, com contraste, tudo aqui é necrose. Aqui está contrastado, está essa imagem clara aqui do contraste da necrose do pâncreas, tá? É visível. Não, não é isso, Matheus. Você, quando eu falo dois dos três diagnósticos, quando você tem a dor característica e já tem enzimas, você nem precisa da tomografia. Entendeu? Então, não é que não vai ter alteração na tomografia, que não precisa. Tá certo? Então, as situações em hospitais que não tem tomógrafo, isso acontece. Tá? Então, evolução. Pancreatite leve é uma pancreatite associada com disfunção orgânica mínima. Recuperação completa. Felizmente, a grande maioria dos casos. Há casos, por exemplo, agora na época do Covid, hospital lotado, que paciente com pancreatite leve, você mandava para casa, entendeu? Não tem vaga. Para fazer o tratamento que eu vou falar daqui a pouco, faz em casa mesmo, tá certo? Tem gente com soro em casa? Tem. Então é fácil convencer o paciente, ó, quer ficar aqui, não tem vaga, tá chegando doente com Covid aí e tal, então vamos tratar em casa mesmo. Agora, pancreatite grave, não tem jeito. Então, é uma pancreatite associada com falha. Não estou dizendo que pancreatite leve tem que ser tratada em casa. Há situações que não tem como, né? Quando não tem vaga, por exemplo. Pancreatite grave, pancreatite associada com falência orgânica e complicações locais. Pode ser necrose, abscesso ou pseudocisto. Então, continuando o diagnóstico por imagem, eu gosto de dizer isso aqui, de falar disso aqui, os termos de Baltazar, porque isso aqui ajuda muito. No prognóstico, quando você interna um paciente, vão te perguntar, doutor, qual a gravidade? Tem risco de morte? Então, qualquer situação de abdômen agudo é a pergunta que a família vai fazer, evidentemente que isso é muito natural. Então, te ajuda muito a ter você tem que ter alguns critérios prognósticos, né, para avaliar a gravidade. Então, vamos lá. Esse aqui, que é dado pela tomografia, ajuda muito. Como é que é? Sistema de Baltazar. O radiologista, né, ele vai classificar de A a E, onde o grau mais simples é AA, que é grau pancreas normal, né, ele vai até afastar a pancreatite, ao grau E, que é duas ou mais coleções líquidas do pâncreas, que seria mais grave. Então, de A a E, ele faz essa classificação, com essa base aí. E ele vai dar área de necrose também, tá certo? Área de necrose ausente, menor que 33%, de 33 a 50 e maior que 50% do pâncreas. Então vai pontuando, olha só. O grau A tem 0 pontos, 0 pontos, isso não é pancreatite. Mas vamos supor um paciente que tem grau C. Grau C do sistema de Baltazar, inflamação confinada ao pâncreas e gordura peripancreática. Então ele vai dar para esse paciente 2 pontos. E ele vai ver na tomografia que ele tem uma imagem de necrose de 33 a 50%. Então, ele vai dar 4 pontos. Então, esse paciente, 2 mais 4, ele tem 6 pontos no total. Estou dando um exemplo aqui do paciente, grau C, com 40% de área de necrose. Então, você vai somar, ele tem 6 pontos. O que significa 6 pontos? Isso aqui, ó. 4 a 6 pontos, você vai. Olha, a possibilidade do paciente complicar os 35%, a possibilidade dele morrer é 6%. Tá? Se esse paciente você somou lá. Ele tem 4 pontos, grau E, tem duas coleções líquidas, você deu 4 pontos para ele. Tem 70% de área de necrose, ele tem 6 pontos aqui, com 4, 10. Aí a família vai perguntar, doutor, quais são as chances de complicação? É 92% e a mortalidade é 17%. Tá certo? Então isso aí você está com clareza, tá certo? É a situação do seu paciente. Então isso ajuda muito para fazer o prognóstico. Outro critério são sinais de reação, que usa 11 sinais. Esse aqui, rapidamente, você tem o prognóstico. Como? Na admissão hospitalar, você tem 5 critérios aqui. Tá certo? Depois, 48 horas depois, você tem esses 6 critérios. Então, são 5 com 6, 11 sinais. Tá? Você soma isso tudo, não é difícil. Você vai ter o prognóstico.
Tá aqui, ó. Se ele tem, por exemplo, 9 pontos, qual é a chance dele morrer? 90% de chance de alta celestial. Se ele tem 2 pontos, uma chance mínima de óbito, 99% de ser da alta hospitalar. Tá bom? Então, esses dois critérios de Baltazar, baseado na tomografia, os critérios de Hanson, baseado em exames de fácil acesso, em 48 horas você dá o prognóstico exato se esse paciente vai recuperar, se ele vai complicar ou se tem risco de morte. Tá certo? As complicações. 80%, na pancreatite intersticial, que é 80% dos casos, as complicações são mínimas. Na pancreatite necrotizante, que é 20% dos casos, um terço desses pacientes vão ter necrose infectada. Tá? Olha a mortalidade geral, 5%. Então, de cada 100 pancreatite aguda, 5 morrem. 3% na pancreatite intersticial e na pancreatite necrotizante, 17% vai a óbito. Sendo que, se for necrose infectada, um terço morre. Tá? Então, vamos tratar a infecção no momento certo. Tá certo? Se tiver pedra na vesícula, manda operar. Se esse paciente tiver pedra na vesícula, tiver uma pancreatite biliar, se ela for necrotizante, olha só a chance de morrer, 17%. Se der necrose infectada, vai para 30%. Tá? As complicações da pancreatite aguda, o choque hipovolêmico, né? Por quê? Como eu falei, o paciente perde 4 a 6 litros por dia. Então, a desidratação é muito grande. Há uma queimadura retroperitoneal com essa exudação, da esfoma do pseudocisto. E a calicreína pode levar a uma hipóxia pancreática, levando aí sim a forma necro-hemorrágica, que é esse pâncreas sangrar. Então, o pâncreas sangra justamente pelo aumento dessa enzima calicreína. Falta oxigênio ali e começa a sangrar com mais a necrose. Falta e dá uma isquemia. Tá? Então, é uma agressão inflamatória absurda nesse pâncreas. Esse paciente pode ir a óbito. Por que o paciente com pancreatite aguda tem hemorragia digestiva? Por úlcera de estresse. A úlcera de estresse é em qualquer situação emergencial. Então, eu estou aqui normal, vou atravessar a rua e sou atropelado e tenho um TCE. Daqui a 3 horas eu já estou dentro do CTI, entubado e posso ter uma úlcera de estresse. 3 horas atrás eu não tinha nada, estava conversando com a pessoa, atravessei a rua e tive um TCE porque fui atropelado. Então, é uma situação súbita. Estou normal em casa, de repente sinto uma dor no peito, estou infartado, vou para urgência, pronto. Vou para o CTI, estou na parada e já estou entubado. 1, 2 horas depois eu não tinha nada. É uma úlcera de estresse. É situações bem abruptas que mudam o quadro assim, repentinamente, tá? Esse COVID, que entra em insuficiência respiratória rápida, pode dar úlcera de estresse também. Já fiz endoscopia de paciente em COVID, com COVID no CTI, em situações como essa. O paciente evoluiu muito mal. Do primeiro ao terceiro dia, ele estava só com a tosse, no terceiro dia já estava entubado. Começou a sangrar, era úlcera de estresse, tá certo? E a síndrome de Mellor-Weiss? A síndrome de Mellor-Weiss é o paciente que vomita, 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 vomita tanto que ele lacera a junção esôfago-gástrica, de tanto vomitar. Então, ao lacerar a junção esôfago-gástrica, de tanto vomitar, ele tem hemorragia. É chamada síndrome de Mellor-Weiss. É decorrente de vômitos sucessivos. Se esse paciente, no primeiro vômito, já saiu sangue, não é Mellor-Weiss, porque Mellor-Weiss é por causa de vômitos repetidos, não sanguinolentos. Até que vomita demais e vomita sangue. Então, a pancreatite aguda pelo hílio paralítico, ele pode vomitar demais e provocar um síndrome de Mellor-Weiss. Isso é sinal que não tratou corretamente, não passou sonda, não buscou assistência médica, né? Deixou vomitar demais. A icterícia obstrutiva também é uma complicação, porque a pancreatite, mesmo intersticial, pode dar um edema muito grande na cabeça do pâncreas e comprimir o colérico, tá? E a litíase biliar impactada, evidentemente, que é a causa principal de pancreatite aguda e levar não só a pancreatite aguda, como levar também a icterícia obstrutiva. Tá? Outra complicação é a insuficiência renal aguda, tá? Assim como as complicações respiratórias e levar à insuficiência respiratória. Tudo isso aqui num paciente que vai agravar numa pancreatite necrotizante com choque hipovolêmico, né? A pergunta é: a suspeita que é úlcera é decorrente justamente da hemorragia digestiva? Sim, o sintoma da úlcera de estresse é hematêmias ou melena, tá?
Porque, a princípio, não vai pensar nisso um paciente com Covid. Não, não. Com Covid não tem nada a ver úlcera. Seria mesmo um quadro, nesse caso que eu estou citando, não é comum. Foi um caso só, em 1 ano e meio de pandemia, um paciente com Covid que logo depois começou a ter hematêmese. E era o meu dia de fazer endoscopia e no CTI ele tinha úlcera de estresse. Fiz endoscopia, no, ele, eu na época, eu lembro que ele estava vacinado ainda. E era uma úlcera de estresse. Mas essa úlcera de estresse é comum a gente fazer exame CTI, paciente com TCE, com AVC, ou seja, subitamente ele tem um quadro grave, e começa a ter uma hemorragia digestiva alta. A úlcera de estresse faz parte do diagnóstico diferencial e causa de hemorragia digestiva alta, tá? Entendido, Maria Clara? Ok. Complicações locais da pancreatite aguda. Abscesso, cisto, fístula e necrose. Então, são todas complicações daqueles 20% daqueles pacientes que têm pancreatite necrotizante e vão complicando, tá? Às vezes, o tratamento é cirúrgico. Vamos fazer o tratamento clínico da pancreatite aguda. Para a gente encerrar essa primeira fase, essa primeira parte dessa aula. Amanhã, 19 horas, conforme eu combinei com a Maria Clara, eu termino a aula. Eu acredito até que seja uma aula bem menor, uns 30, 30, 40 minutos, talvez. Aí nós vamos falar de pancreatite crônica. Vamos encerrar agora a pancreatite aguda. Como é que eu vou tratar? Tratamento de pancreatite aguda, vocês não esquecerem, tá? Como é que tratam pancreatite aguda? É lembrar que esse tratamento é sistematizado, tá certo? Sob três objetivos: repouso do pâncreas, repouso da glândula, cuidados gerais e alívio da dor. Então, não é difícil o tratamento da pancreatite aguda. Por que repouso do pâncreas? Eu tenho que fazer esse pâncreas parar de trabalhar, parar de produzir enzima, que é a enzima que está fazendo a autodigestão dele. Então, vamos tentar parar que o pâncreas pare de trabalhar. Vamos falar daqui a pouco. Cuidados gerais, evidentemente, eu falei que tem 4 a 6 litros de líquido que esse paciente produz. Então, a desidratação é muito severa, tem que repor solução hidroclorotiazida desse paciente, no caso de hemorragia, tem que repor é sangue. E aliviar a dor. A dor é muito intensa, você tem que tirar esse paciente do sofrimento físico. Então, vamos lá. Repouso da glândula, reduzir a secreção de enzima e daí redução da autodigestão. Dieta zero. É isso que é repouso da glândula. Tá? O pâncreas trabalha se você oferece alimento para ele. Se você não está dieta zero, ele não vai trabalhar minimamente. Inclusive, o retorno da alimentação é somente após a normalização da amilase, ou seja, você só vai retornar à alimentação depois que ele tiver com a amilase normal. Tá? Isso pode durar de 3 a 7 dias. E o grande problema é que a pancreatite dá muita fome, né? Eu lembro que uma vez eu tinha um paciente meu ali no terceiro posto do Ibiapaba, no apartamento. Aí eu passei a noite para ver a visita da noite. Ele estava em dieta zero, estava com pancreatite aguda. E ele não estava no apartamento. Eu olhei no banheiro e também não estava. O acompanhante não estava. Cadê esse paciente? Aí eu fui no posto da enfermagem e falei: ele estava sozinho, o acompanhante tinha saído. E ia vir um outro acompanhante. Mas ele não está lá, não? Não, não está. A enfermagem também ficou preocupada, mas vamos ver onde que ele está. Aí eu. Tinha aquela. Foi quando inaugurou a lanchonete do Ibiapaba, ali na descida da rampa. Aí encontrei o paciente lá comendo a coxinha com catupiry. E aí ele ficou sem graça tal, ele estava aguentando de fome. Evidentemente, naquele dia ele piorou muito a dor. Começou a vomitar muito, porque a amilase foi lá em cima de novo. Aí foi quando o hospital então proibiu de vender alimento para qualquer um, ainda mais pacientes com pijama, né? Mas foi até curioso a situação, se não fosse trágica. Então, tem que ter cuidado com o retorno da alimentação. Mesmo que ele estando bem, se a amilase está tocada, se retornar essa alimentação, ele vai piorar a pancreatite. Quando se usa a sonda nasogástrica? Bom, se ele está vomitando muito, tá? Você tem que reduzir esse ílio paralítico, passa a sonda. O ílio murcha, a distensão acaba, ele para de vomitar. Fica um incômodo da sonda, mas esse paciente até depois te agradece por ter passado a sonda. Melhora a dor, a distensão, melhora aquele vômito, melhora a desidratação, porque ele para de vomitar, tá certo? Porém, no caso da pancreatite intersticial, que só tem jogo, vômito só no primeiro dia, nem precisa.
Tá? É aquilo que eu falei, são aqueles casos que, quando você não tem vaga, fica em casa mesmo, não está vomitando, o ileito paralítico é pequeno, vai ficar em casa sem comer nada. Conseguir pôr um soro, evidentemente, que já ajuda muito. Mas tem pacientes que nem vomita, porque é atingido intestinal leve. Então a sonda nasogástrica, geralmente, nos casos mais severos, é que ele está vomitando muito e está com muita distensão por ileito paralítico, entendeu? Bom, tratamento clínico, então nós já falamos que o pulso da glândula é um aliviador. Ah, se for necessário, né? Medicamento a gente passa SOS, se tiver a dor intensa. O antiespasmódico, né? Que você pode usar o Buscopan, que é o sírico com dipirona. Cuidado, se você tiver paralítico, você usa o antiespasmódico, né? O Buscopan que diminui as contrações. Você pode piorar esse paralítico, né? Então tem de usar, mas não exageradamente. Mas às vezes ele não tem paralítico e é uma dor que resolve só com Buscopan. Na maioria das vezes a pancreatite intersticial é assim. Melhora só com Buscopan e ele não tem ele paralítico, não tem problema usar o Buscopan. Mas há casos que não melhoram com Buscopan. Você tem de usar uma meperidina para dor mais intensa. Mas também não deve exagerar, porque há casos assim, relatos que a meperidina dá espasmo da papila e pode piorar a dor. Ou seja, não existe nenhum analgésico sem seus parefeitos e efeitos laterais. Tá? Mas são essas as formas de tratar a dor da pancreatite aguda, dor mais leve e dor mais severa. Tá? E cuidados gerais é repor volume e repor eletrólitos, tá certo? Então, você pode, inclusive, repor sangue, né? Plasma, cálcio, se necessário. Então, é fundamental hidratar esse paciente, tá? Ele mede 4 a 6 litros, você tem de repor 4 litros no mínimo, tá? Cuidado respiratório, se tiver alguma complicação respiratória. E aqueles pacientes que ficam em jejum com mais de 14 horas, que complicam, perdão, 14 dias, que complicam, às vezes até mais de 10 dias, você já tem de lançar a mão de nutrição enteral ou parenteral. Aí cada um tem a sua indicação, tá certo? O serviço de nutrologia do hospital tem de entrar em ação. Então, qualquer paciente com mais de 10 dias sem alimentar, você não pode ficar simplesmente dando soro para ele, não. Tá certo? Às vezes, 7 dias, você já tem de colocar na parenteral, que é direto na veia, ou na enteral, na pancreatite é mais difícil, né? Porque é solução nutricional pela sonda, né? Então, são situações que você tem de lançar a mão. E outra coisa, sonda nasogástrica. Não usem sonda nasogástrica mais de 7 dias em ninguém. A partir daí, ela já começa a dar esofagite erosiva, está errado. Você tem que tirar a sonda nasogástrica, que é aquela sonda que vai até o estômago, uma sonda grossa, e passar a sonda nasoentérica, que é a sonda bem mais fina, bem mais leve, bem mais maleável e que vai até a segunda porção do duodeno. Tá? Essa sonda nasoentérica, o paciente pode ficar 6 meses com ela. A sonda nasogástrica não deve ficar mais de uma semana, tá? Por causa da esofagite e do desconforto que é para o paciente. A nasoentérica, não. O desconforto é mínimo, pode ficar até 6 meses. Mais de 10 dias. A sonda nasogástrica é 10 dias em jejum, Ana. Você pode ficar 10 dias em jejum. Mais, se tem uma fístula, você vai voltar à alimentação só depois que fechar essa fístula. Pode ficar até um mês com nutrição parenteral. Aí depende da complicação da pancreatite, tá? Aí você não vai tratar um paciente com fístula com sonda nasogástrica. Depois de 7, 10 dias, você troca pela sonda nasoentérica, essa não tem problema. Então, 7 dias, não, 7 dias ainda dá para ficar com sonda nasogástrica, com soro. E não precisa de nutrição enteral ou parenteral, não. A reserva da albumina, né, o estado nutricional da pessoa, a albumina tem essa vantagem. Você tem uma vida média de 14 dias. Se você parar de comer hoje, entrar em greve de fome hoje, durante 14 dias você ainda tem um grau de nutrição. A sua albumina vive 14 dias, você ainda tem alguma proteína. Depois de 14 dias, você não tem mais proteína. Entendeu? A carne que eu como hoje, que eu estou comendo proteína, eu faço uma reserva de 14 dias com essa albumina que eu estou ingerindo hoje, tá? Tratamento cirúrgico, pancreatite aguda biliar, por litíase, né? Cirurgia na mesma internação, mesmo critério que eu falei semana passada, quando operar o paciente. Então, cirurgia na mesma internação após a melhora clínica. Você espera 10 dias, normalizou tudo, não está ectérico, a amilase está normal, não tem sinal nenhum de infecção, está sem dor. Aí, na mesma internação, você opera esse paciente, tá? Senão ele vai ter outra pancreatite. Ele está com esse cálculo lá no, na vesícula, né?
Aí você faz a cirurgia. Mas tem que esperar melhorar a pancreatite. Não vai tirar essa vesícula durante essa pancreatite. Porém, se ele tem uma complicação dessa pancreatite, você tem que fazer uma drenagem pancreática com lavagem peritoneal. Aí que entra a questão. Não é qualquer cirurgião que opera pâncreas. O cirurgião geral, por exemplo, não são todos. Cirurgião do aparelho digestivo são todos. Cirurgia do aparelho digestivo é uma especialidade da cirurgia geral. É uma especialização da cirurgia geral. Faz 2 anos de cirurgia geral, depois 2 anos de cirurgia do aparelho digestivo. Esse cirurgião do aparelho digestivo opera pâncreas tranquilamente. Nem todo cirurgião geral opera pâncreas. Eles não gostam de pâncreas. O pâncreas é um órgão oculto, de difícil acesso, sangra muito, ainda mais numa pancreatite. É um órgão que sangra demais, muito friável, que forma muita fístula. Então, as complicações de cirurgia de pâncreas, elas são muito grandes. Então, tem que ter muito bom treinamento para operar um pâncreas. Então, deve ser um cirurgião do aparelho digestivo, tá? E às vezes a necessidade de fazer uma drenagem pancreática. Quando ele está com muito líquido, não reabsorve, se a pancreatite está piorando muito, você tem que fazer uma cirurgia. E as situações que você tira a necrose infectada, você faz também uma cirurgia. Então é só mesmo um cirurgião bem habilitado em pâncreas para fazer esse tipo de cirurgia, tá? O pulo do gato na pancreatite aguda, para a gente terminar essa primeira parte, 54 minutos de aula. Primeiro, a etiologia biliar e alcoólica. Geralmente, quando é alcoólica, a cólica é mais comum na pancreatite crônica agudizada. Na pancreatite aguda, no pâncreas sadio, a etiologia principal é biliar e depois alcoólica. O diagnóstico clínico é fácil, tá? Lembrando sempre daqueles três critérios: dor, amilase, pronto, já fechou. Mas tem uma terceira opção, que é o exame de imagem. Se um dos dois não apresenta, naquele período 24 a 72 horas. Tratamento clínico viés, né? 10% não tem dor, 30% da amilase não sobe. Muito bem. E promoção da saúde da pancreatite aguda, abordagem do etilismo com doença, que precisa ser tratada como tal. Na primeira crise pancreatite aguda alcoólica, você tem de mostrar: você é alcoólatra, você vai ter de novo, isso aqui vai virar uma pancreatite crônica. Você tem de abordar o paciente alcoólatra como uma doença, o alcoolismo é uma doença. E atenção aos portadores de colelitise, sobretudo os pequenos cálculos. Menor o cálculo, mais perigoso. Ele pode dar uma pancreatite biliar. Então, ele tem uma cólica biliar, faz diagnóstico de colelitíase. Ah, quando eu não estou tendo mais dor, deixa a cirurgia para lá. Não vou operar agora, não. Pera aí, você pode ter, inclusive, uma pancreatite biliar. Você tem que alertar o paciente para isso, tá bom? Então, a cirurgia é tirar a vesícula sempre, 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 sempre. Tá? Não se tira a cálcica e deixa a vesícula, não. Alguma pergunta sobre pancreatite aguda? Amanhã, às 19 horas, a gente fala a aula de pancreatite crônica. São menos de 30 telas, nós já estamos com 43, nas telas 43. Alguma pergunta sobre a aula de hoje? Eu vou parar a gravação, amanhã eu abro outra aula, tá? Ok, gente? Então, até amanhã, 19 horas, tá certo? Eu prometo começar a aula sem a viadagem do gato. Um abraço, tchau, tchau.